O programa Brasil Mais Produtivo é uma iniciativa do governo federal que visa aumentar a produtividade nas indústrias. Neste programa, são aplicadas técnicas de melhoria de processos produtivos, com implantação de ações rápidas, eficientes e de baixo custo, que amplia a oferta destes métodos a todas as empresas do Estado. Vamos conhecer agora a história de uma empresa capixaba que é mais um caso de sucesso. A Vlamar é uma indústria que fabrica produtos para sorvete. Ela fabrica toda a linha de sorveterias, coberturas, base em pó, emulsificantes, xaropes para açaí. Hoje nós atuamos no Rio de Janeiro, Espírito Santo, Bahia, um pedaço de Minas, né? Nós tivemos a visita dos técnicos, né, do Senai aqui, nos apresentando o Brasil Mais Produtivo. Eu aceitei fazer o trabalho. E aí nós escolhemos um produto, né, que nós tínhamos realmente um gargalo nele, um gargalo de produção. Ele é uma produção mais lenta, né? Que foi o xarope extra, né? Na realidade é um aroma concentrado, né, para açaí. Nós tivemos uma melhora na otimização do trabalho dos funcionários e também tivemos grande ganho no tempo e no desperdício de idas e vindas. Com relação à movimentação, o funcionário andar desnecessariamente dentro da empresa, nós conseguimos reduzir em 31% essa movimentação desnecessária. No setor que atuamos, né, que foi onde o projeto foi trabalhado, nós tivemos um ganho de 221% de produtividade, o que nos gerou um resultado de o dobro da nossa capacidade de produção final. E também conseguimos implantar maior controle, tanto no processo, do início até o final. Aumentar a produtividade em um produto através do programa, nós conseguimos também otimizar o trabalho de outras linhas de produção, porque o ganho de tempo que tivemos nos permitiu isso. Também foi possível mostrar para os funcionários que quando você tem todo um planejamento e uma programação, você vai conseguir produzir mais e com qualidade, que é o mais importante. Tivemos o retorno do investimento feito no programa em apenas 53 dias. O programa ele veio para contribuir com essa participação, né? Você deixa a equipe mais empenhada nos resultados. Nós temos funcionários mais preocupados com a produtividade. Aconselho todos os pequenos empresários a participarem desse projeto. É um projeto realmente que traz um resultado para a empresa. O programa Brasil Mais Produtivo é uma iniciativa do governo federal que visa aumentar a produtividade nas indústrias.